bem-vindos ao estádio do Basileia e que vai albergar a final da Liga Europa aqui na Suíça, o Santiago Parque. Estão com Pedro Sousa e ao meu lado tenho Luís Freitas Lobo, que irá analisar ao pormenor todos os lances relevantes desta partida. Olá Pedro, estão duas grandes equipas frente a frente, grandes jogadores, têm tudo para ser um grande jogo. Chegar aos pés. Faltam esse pormenor neste lance.
e acho que ele sentiu a pressão de ter de jogar rápido. Passe muito perigoso. Mete rápido no flanco, mas falha o passe. Thank you.
com tudo. Contra-ataque destes, a superioridade numérica tem que dar gol. Foi uma grande oportunidade para ele. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. Passe longo à procura de alguém. Oportunidade perfeita para empatar. Faltou precisão na altura do remate. O treinador faz a sua última aposta neste jogo. É uma alteração claramente para refrescar a equipa. O cansaço era evidente neste jogador. Durante os 90 minutos. Foram 90 minutos de grande emoção, largos períodos de equilíbrio. Temos tempo para mais, por isso, Luís, obrigado pela tua análise a este jogo.